Fala, minha gente, muito bom dia, 11h15, ao vivo para todo o estado, a partir de agora, tudo bem por aí? A gente aqui espera que sim, aproveitou bastante o final de semana, votou, seu candidato foi eleito? Coisa boa, então. Vamos juntos até umas 5 da tarde aqui pelo SBT, estamos ao vivo para toda Santa Catarina. Júlia Matos, bom dia para você, bom início de semana. Para nós, Fernando, bom dia para vocês aí de casa, acompanhando, quem tá em casa, quem tá no trabalho, continua com a gente, todo mundo começou a semana cansado, a gente também, né, Fernando, depois desse domingo de eleições, mas fique com a gente, que é muita informação de qualidade. Eu quero agradecer você que acompanhou a nossa transmissão, mais de 12 horas de cobertura neste domingo, foram 5 horas diretas de transmissão aqui pelo SCC-SBT, obrigado para você que acompanhou. E hoje estamos preparando um SCC meio-dia com todos os detalhes da votação deste domingo, os eleitos, os derrotados. Você fica sabendo com a gente sempre aqui no MD, porque aqui a gente chega antes para você saber primeiro. Vamos começar com o destaque de eleições. Mais de 4 milhões de pessoas exerceram o direito de voto nos 295 municípios do estado. E pela primeira vez, desde 2000, não vai ter segundo turno para prefeitos aqui em Santa Catarina. É, pessoal, Topázio Neto, eleito na capital, vai estar ao vivo aqui no estúdio para falar de vitória em primeiro turno. E o que esperar dessa nova fase de administração aqui em Florianópolis. E Lages elege a primeira mulher prefeita da história. Carmen Zanotto também conversa com a nossa equipe ao vivo, direto de Lages. E tem também as últimas das eleições municipais. Estamos falando de Blumenau, Joinville, Criciúma e Itajaí. No esporte, você confere os gols do Campeonato Brasileiro. Veja a imagem e tudo sobre o empate entre Joinville e Figueirense. Partida transmitida aqui no SCC-SBT, partida válida pela quinta rodada da Copa Santa Catarina. E tem também, Fernando, todos os detalhes da previsão do tempo. A gente te conta a partir de agora no SCC Meio Dia. Fique com a gente, estamos no ar. Alô, Criciúma! Bom dia, Criciúma. Tudo bem por aí, Criciúma? Que reviravolta, hein, Criciúma? Deixa eu falar com você de Lages. Lages elegendo a primeira mulher. Olha que importante, marco importante para a Serra Catarinense. Deixa eu dar um bom dia pro pessoal de Chapecó. Olha o João Rodrigues aí. Olha 2026, João Rodrigues. Deixa eu falar com o povo de Blumenau. Bom dia, Blumenau. Como é que tá também? No primeiro turno, liquidada a fatura por lá. Joinville, idem. Florianópolis, a mesma coisa. Vamos juntos, porque hoje o destaque por aqui é eleições. Daqui a pouco o prefeito Topázio aqui nos estúdios do SBT. Vamos conversar com o prefeito eleito, já em primeiro turno, na capital catarinense. Mas antes, para você programar a sua tarde, você que vai sair de casa agora, vai no centro, vai pagar as continhas, né? Começo de mês, presta atenção no tempo. A Júlia preparou para a gente as primeiras informações. Diga lá, Júlia. Começa com imagens de toda Santa Catarina, Fernando. Blumenau na sua tela, 23 graus, olha só. As nuvens ainda chegando por aqui. A gente veio de uma semana bastante ensolarada, um final de semana bastante ensolarado para Blumenau. E agora, segunda-feira, começa com um pouquinho mais de nuvens por aqui. Agora, Praia do Estaleiro, Balneário Camboriú. O sol já tá chegando por lá, tá lindíssima essa imagem. 23 graus pro pessoal, já tem gente na praia, pessoal. Segunda-feira e o pessoal aproveitando a praia em Balneário Camboriú. Vamos pra Florianópolis? Barra da Lagoa, 23 graus, também lindíssima imagem. O sol chegando por aqui, a maioria dos catarinenses começou o dia com sol. E olha só, o norte do estado, vamos pra lá? Joinville chegando na sua tela, as nuvens também estão chegando por lá devagarinho. 24 graus para o pessoal de Joinville, mas vamos para a prévia da previsão do tempo agora? Nessa segunda-feira, pós-eleição, o sol predomina em toda a região catarinense com tempo firme, mas isso pode mudar ao longo do dia. O final de tarde deve ser marcado por pancadas de chuva isoladas, principalmente na divisa com o Rio Grande do Sul. No oeste, as temperaturas devem seguir elevadas, acima dos 30 graus, nesse início de semana. Região aí que tem registrado altas temperaturas desde o início da primavera. A gente já vê aqui, ó, extremo oeste com 38 graus. Na semana passada, a gente mostrou na terça-feira como o dia mais quente da semana. Segue repetindo máximas de 38 graus no extremo oeste. Planalto e litoral norte, essas
regiões terão maiores chances de continuar com sol até o final do dia. As mínimas devem variar em todo o estado catarinense, entre 8 e 14 graus, no meio-oeste e planaltos. Daqui a pouquinho eu te conto tudo na previsão do tempo completa, porque agora quem está chegando por aqui é a Dominique Cabral. Dominique, já temos prévia do esporte para essa segunda-feira, depois desse final de semana agitado para todo mundo. Bom dia. Bom dia, Júlia. Bom dia para você aí de casa. Já começamos trazendo um gostinho do esporte para você aí de casa. E é claro, falando de Copa Santa Catarina de futebol, Meridian Bet. Final de semana, você conferiu aqui na tela do SCC-SBT o jogo entre Joinville e Figueirense. As duas equipes foram a campo buscando os 3 pontos e com boas oportunidades de abrirem o placar. Mas no fim as redes não balançaram, resultado que não foi bom para nenhuma das equipes que ainda brigam para conseguir vagas para a semifinal. 0-0 também foi o placar de Avaí e Brusque. As equipes com esse resultado seguem longe dos seus objetivos. O Avaí quer se aproximar do G4 e o Brusque quer sair da zona de rebaixamento. E ainda hoje, é claro, vamos anunciar quem ganhou as camisetas do Joinville e Figueirense e todos os gols da Série A. E é claro que a gente vai falar da conquista do Brasil, que foi campeão da Copa do Mundo de Futsal e com 5 catarinenses. Então já a gente volta com todos os destaques do esporte. Agora eu passo a bola para você, Júlia. Obrigada pelas informações, Domi. Daqui a pouquinho a Domi tá de volta com mais informações do esporte, mas agora, Domi, a gente vai falar das eleições de Santa Catarina. Daqui Bora a pouquinho lá. Você volta? Daqui a pouco eu volto. Até já. Certo. Vamos seguir porque Sol e o Fernando estão com o prefeito eleito aqui no estúdio. Bom dia, pessoal. Vamos lá. Obrigado, Júlia. Sol, bom dia, tudo bem? Bom dia, Fernando. Bom dia, Júlia. Conosco o prefeito eleito, prefeito reeleito, Topácio Neto, primeiro turno. Parabéns, prefeito, bem-vindo aqui. Muito obrigado por me receber. Bom dia a todos que estão em casa. E já começo agradecendo a grande eleição e a grande votação que nós tivemos. Muito obrigado a você que confiou na nossa proposta e nos deu a maior eleição da história de Florianópolis com quase 59% dos votos válidos. Bom, prefeito, primeiro, né, mais uma vez, parabéns. O senhor está considerando uma reeleição ou a eleição? Porque é a primeira vez que o senhor foi votado na urna, né? O senhor ganhou a eleição passada como vice, essa é a sua primeira eleição de fato. Qual foi a emoção de receber o voto em seu nome? A eleição eu estou considerando como uma eleição, porque foi a primeira vez que alguém saiu para votar em mim lá na urna e é a primeira vez que eu recebi um voto. Então eu estou muito feliz com isso e só aumenta o meu compromisso, porque nos próximos 4 anos... Como eu tenho dito, não são promessas de campanha, são compromissos de governo já assumidos com você que me escolheu. E se você não me escolheu, também assumo esse compromisso com a cidade inteira. Bom, já estamos recebendo aqui também o nosso comentarista Roberto Azevedo, que participou de toda a cobertura com a gente neste domingo. Fica à vontade, o prefeito é seu, Roberto. Prefeito da cidade. Né? Parabéns, prefeito. Obrigado, Roberto. E aí a gente já começa a fazer aquela avaliação política da sua vitória. Sim. Eu chamo que o senhor está dentro de um processo híbrido, sim, porque só aqui em Tubarão, nas grandes cidades, PSD está junto com o PL. Uhum. Né? Os demais não aconteceu. Lá é o inverso, o prefeito eleito, Stener Sorato, do PL, e o vice do PSD, o Matioca. Como é que funcionou esse acordo? Já que em outras cidades do estado houve pleno combate entre um e outro partido. Bom, eu tenho a convicção de que o governador Jorginho Melo é um homem muito prático, da mesma forma que eu sou. E uma eleição municipal tem muito a ver com isso. A cidade quer olhar para o candidato a prefeito e dizer, olha, essa pessoa que está aí pode me representar nos próximos 4 anos. Então, a questão das siglas partidárias, isso veio sendo construído com o governador Jorginho Melo desde o ano passado, junto com o presidente do nosso partido, o Heron, o deputado Júlio Garcia, o governador Jorginho Melo, nosso querido Heleno, presidente do PL Municipal, que nos deixou esse final de semana, mas sei que estava na torcida para dar tudo certo. Então, nós construímos um projeto que é um projeto para a cidade, que tem a ver com os próximos 4 anos, para que a gente possa entregar para a cidade tudo aquilo que ela precisa e tudo aquilo que a cidade deseja, com obras importantes em parceria com o governo do estado, como as questões de mobilidade, de saúde, de educação. Então, vamos trabalhar muito por aí. Prefeito, eu gostaria que o senhor falasse um pouco. O governador Jorginho Melo esteve ontem na apuração do resultado, falou, discursou. É uma presença importante para a cidade de Florianópolis, porque é uma parceria que traz benefícios para o município. Eu gostaria que o senhor falasse principalmente da questão de mobilidade urbana, sim, algumas obras que o senhor anunciou durante a campanha e como é que elas se concretizam a partir de agora, principalmente nos gargalos da cidade. Claro.
Bom, é super importante, né? Se você sair na rua e perguntar para cada 10 moradores de Florianópolis, 9 vão dizer que o maior problema da cidade é a mobilidade. E é realmente, porque há 30 anos não se faz nenhuma obra importante de mobilidade. Nesses 2 anos que sou prefeito, a gente conseguiu fazer muita coisa. Fizemos o binário do Pantanal, o binário da Lagoa, resolvemos a rótula do Córrego Grande, criamos algumas oportunidades alternativas de transporte coletivo, como Formiguinha, que destravou o trânsito no maciço, mas agora a gente precisa enfrentar SC-401, em especial na subida do Morro de João Paulo, ali no Morro da Madeireira, porque cada vez que um caminhão para em cima da pista, a cidade toda para. O governador já se comprometeu, tem projeto pronto, vai para licitar a terceira faixa, desde o trevo do SIC até o trevo de Santo Antônio. E a prefeitura já está fazendo também, em parceria com o governo, uma faixa exclusiva do antigo pedágio até a entrada de Ratone, Jurerê, Daniela. Já estamos fazendo isso, que vai destravar o trânsito nessa temporada. Mas tem também a SC-404, na frente do cemitério ali do Cepom, e tem o primeiro trecho do BRT, que nós vamos construir agora, com 160 milhões de reais, que a gente já tem garantido do Orçamento Geral da União, e começamos a fazer esse trecho que vai da Trindade até o Saco dos Limões. Bom, precisamos falar também da corrida eleitoral, recuar um pouquinho. O senhor foi muito atacado durante a campanha eleitoral e se manteve estável, enfim, não comprando muitas brigas durante esse pleito eleitoral. A vitória com 3 dos 4 outros candidatos, né? 3 dos outros 4 não ultrapassaram 2 dígitos na urna. Também é uma vitória pessoal, já que em uma das chapas um forte aliado seu acabou mudando de lado? Foi uma vitória pessoal também, prefeito? Bom, eu acho que é uma vitória de um projeto político que foi construído pelo bem da cidade. Veja que é uma campanha muito curta, 45 dias de campanha. Se você quer ganhar uma eleição, você tem que mostrar para a população o que que você espera da cidade dos próximos 4 anos. Se você perde o seu tempo atacando aquilo que foi feito, desmerecendo a cidade onde a gente mora. Em alguns momentos eu achei que a gente estava morando numa cidade que não era essa. Porque tinha gente que falava, as montanhas de lixo na rua, ai, as filas não sei onde. É claro que a cidade tem problema, mas é para isso que precisa de um prefeito que trabalha. Então, nós nos dedicamos, nesses 45 dias, a apresentar propostas. Como eu chamo? Não é nem proposta, é compromisso de governo. Porque tudo que eu apresentei no programa eleitoral, nós vamos fazer. Não é aquela coisa de botar foguete para a lua, fazer 5 UPAs novas, 4 hospitais, 10 maternidades, como a gente viu por aí. E o cidadão, vamos combinar, o cidadão não é mais bobo. É aquela coisa da velha política de prometer sem saber de onde traz, não funciona mais. Não funcionou no Brasil inteiro, não é só aqui, em tudo que é lugar. Então, nós fizemos uma campanha propositiva, as pessoas sentavam para ver o nosso programa eleitoral e desligavam no programa dos outros e, graças a Deus, nos deram essa vitória no primeiro turno. Prefeito, saúde foi o tema da campanha, não só aqui, foi em São Paulo, todo Rio lugar. De Janeiro, qualquer cidade de Santa Catarina. O senhor fez, dentro desse compromisso, como disse agora, a questão de trabalhar a UPA lá sul, do Rio Tavares, e construir um hospital lá, um multi-hospital no norte da ilha. Isso vai sair quando? Bom, saúde é uma coisa que vem, é um tema que vem crescendo muito. Desde a pandemia, imagine que na pandemia tudo se acumulou, porque ninguém saía de casa. As pessoas começaram a sair, as demandas da saúde cresceram. Em apenas 9 meses, nós entregamos o multi-hospital do sul da ilha, no antigo aeroporto. E eu tenho um compromisso agora, junto com o governador, de entregar um multi-hospital do norte da ilha. Já está sendo desenhado e no primeiro trimestre do ano que vem a gente inicia a construção do multi-hospital do norte da ilha, que é um anseio da sociedade toda que mora em toda aquela região, e nós vamos fazer e vamos cumprir. Muito bem. Para fechar então, só o último questionamento. Em 30 segundos a gente libera o prefeito. Prefeito, o senhor mais do que ninguém sabe da importância do vice-prefeito para o município, né? O senhor assumiu, ficou com 2 anos no mandato e tem uma vice-mulher agora compondo o seu novo governo a partir do ano que vem. Queria saber qual vai ser o papel de sua vice na sua gestão e se ela vai ter um olhar direcionado, principalmente a questão da assistência social, hoje que Florianópolis vive uma situação com os moradores de rua, é um problema que veio na campanha. Bom, muito me orgulho a vice que eu escolhi, a nossa Mariane Matos, é uma servidora municipal, a primeira mulher a ocupar o cargo de secretária de Segurança Pública na cidade, vai me ajudar muito. Nós agora vamos conversar, de agora até o final do ano, vamos preparar a nossa estrutura de governo para os próximos 4 anos. A Mariane vai ter papel relevante e fundamental na minha gestão, porque ela conhece a prefeitura, conhece a cidade, é uma mulher competente, é uma mulher que me ajudou muito na campanha, estava ao meu lado.
E a Mariane vai ser muito valorizada na nossa gestão, sim. Muito bem. Sem dúvida. Obrigado, prefeito Topaz. 58% venceu as eleições, a maior votação da história de Florianópolis. Por isso, mais uma vez, parabéns. Bom trabalho. O sucesso do senhor é o sucesso de toda a cidade. E pode continuar postando no TikTok. Tá tudo bem, prefeito Topaz? Muito bem, muito bem. Nós vamos continuar assim porque o que a velha política não entende é que o TikTok, junto com as TVs, é a mídia que as pessoas querem. Porque no TikTok há a possibilidade de a gente falar, é uma via de mão dupla. Muito obrigado. Prefeito Topaz com a gente na abertura do meio-dia. Vai ficar mais 4 anos, agora 4 anos completos à frente da prefeitura. Bom trabalho, prefeito. Obrigado. A Júlia vai chegar com a gente agora. Vamos lá, pessoal. Na Grande Florianópolis, a gente teve cidades com um resultado que mostrou ali que a maior parte dos eleitores decidiu manter os seus governantes. Em Biguaçu e Palhoça, os prefeitos Salmir da Silva e Eduardo Frécia foram reeleitos com mais da metade dos votos válidos. Em São José, Orvino continua como prefeito da cidade, com mais de 40% dos votos. E aqui na capital, Topázio garante a continuação do trabalho na cidade com a sua primeira eleição. Olha só. Domingo de reeleições na Grande Florianópolis. Na capital, o atual prefeito Topázio Neto, do PSD, venceu no primeiro turno com 161.839 votos, o que representa 58,49% dos votos válidos. Reeleito, o vereador Gemada, do PL, foi o mais votado, com 6.968 votos. O candidato Orvino Dávila, do PSD, foi reeleito prefeito de São José, conquistando um total de 51.347 votos válidos, totalizando 41,41%. O vereador mais votado foi Crislan, do Partido Novo, com 4.999 votos. Em Palhoça, o atual prefeito também foi reeleito. Eduardo Frécia, do PL, teve 52,67% das intenções, com um total de 52.358 votos. Pepe, do Podemos, foi o vereador mais votado, com 2.682 votos. Em Biguaçu, o atual prefeito, Salmir da Silva, conquistou a reeleição. O candidato do MDB teve 27.237 votos válidos, vencendo com uma margem de 70,01% dos votos. Luan Pereira, do mesmo partido, foi o vereador mais votado, com 1.853 votos. Santa Catarina tem 5.649.659 eleitores aptos a votar. Entre os municípios com maior número de votantes estão Joinville, Florianópolis e Blumenau. Muito bem. O prefeito João Rodrigues, do PSD, foi reeleito em Chapecó. Exato, ele teve mais de 83% dos votos válidos e vai assumir o mandato pela quarta vez. O repórter Felipe Bastos chega ao vivo, direto de Chapecó, com o prefeito reeleito. Muita festa por aí, Felipe. Bom dia. Bom dia, Júlia. Bom dia a todo mundo que acompanha o SCC Meio Dia. Muita festa, sim, muita comemoração. Após o resultado dessa eleição na cidade de Chapecó, mais de 83% dos votos, o que representa aí quase 100 mil eleitores aqui na cidade de Chapecó. João Rodrigues está reeleito pelo quarto mandato aqui na cidade e ele já está ao vivo com a nossa equipe para contar mais detalhes para a gente. Muita festa, prefeito. Já esperava esse resultado todo, esse número expressivo de eleitores? Muito bom dia. Bom dia a todos os catarinenses. Nós acreditávamos na vitória. As pesquisas também indicavam isso, mas nós não tínhamos a certeza que daria uma vitória tão expressiva. Com municípios acima de 100 mil habitantes, 83% dos votos, numa disputa contra o melhor quadro que o PT tinha, que é o deputado federal Pedro Oxay, deputado mais votado de Santa Catarina pelo PT, e a deputada estadual Luciana Carminati, a deputada estadual mais votada pelo PT, os dois segundos mais votados. E fazer essa votação, então, para nós é motivo de, primeiro, de alegria, mas compromisso redobrado com o nosso trabalho. O que que a população agora vai poder esperar esses próximos 4 anos, prefeito? Muito trabalho. Aliás, já começou, a gente não para. É só agora para arrumar a casa, alguns dias para dar uma descansada. Semana que vem voltamos com a velocidade toda. A população pode esperar dedicação, empenho, respeito e vamos continuar transformando a cidade de Chapecó numa cidade cada vez melhor para se viver, para se morar, para se investir.
como que foi aquele momento, ele reuniu toda a família para acompanhar a apuração, depois teve, a gente está acompanhando agora inclusive algumas imagens da festa, teve trio elétrico, ou seja, teve muita festa também após a confirmação aí desse resultado. Sim, nós tivemos uma oportunidade de estar com o povo na rua, comemorar uma grande vitória, que eu acho que tudo tem que ser comemorado, com muito respeito aos meus adversários, que, aliás, uma eleição em Chapecó é de respeito. Nós não quebramos nenhuma ponte, não saímos da eleição, ninguém saiu machucado, agredido verbalmente. Então, terminamos uma eleição com a tranquilidade de nos reunirmos com todos os vereadores eleitos, inclusive os meus adversários, para fazer um pacto pela cidade, coisa que eu já fiz no mandato passado. Então foi bonito, foi maravilhoso, junto com a minha família, com o meu vice-prefeito, com a família dele, acompanhar o resultado das urnas e chegar a esse momento histórico para nós aqui em Chapecó. Um número desse nunca ninguém alcançou e dificilmente alguém vai alcançar isso. Mas para alcançar só tem uma receita, é trabalho, tem que trabalhar muito. Agora, até para a gente finalizar, João, nós acompanhamos inclusive a festa ontem, a movimentação também, e logo na tua primeira entrevista, após o resultado ali das urnas, a gente percebeu que tu estava muito emocionado, né? Tu estavas ao lado da Fabiana Rodrigues também ali, e a gente percebeu um momento de emoção também, o que tu transmitiu durante a campanha. A gente tem uma história, né? Eu tenho uma história de muito trabalho, é minha 10ª eleição, é o 4º mandato de prefeito de Chapecó. Tive momentos difíceis na minha vida pública e dos quais a minha família sempre esteve ao meu lado. Então, quando você está no melhor momento da sua vida, lembre do pior, para dar valor ao melhor. Porque se você não lembrar das coisas ruins que você passou, você não vai dar valor. Você tem que dar valor a cada voto, a cada amigo, a cada amiga, a cada momento. Então, é um momento de emoção, né? Um momento está ali. Quer dizer, como diz o ditado, Deus me deu mais do que eu mereço. Mas tudo que ele me deu, eu aproveito muito para valer a pena. Então, está valendo a pena ser prefeito de Chapecó e quero continuar. Fazer valendo a pena, não para mim, para o povo. E se é bom para o povo, é ótimo para mim. Então, essa é a minha missão como prefeito. João, parece que o estúdio vai fazer uma pergunta para ti também, já vou repassar. Fernando, Júlia, podem falar. Bem, estou aqui com a Sol Urrutia, que é a nossa comentarista de política, junto com o Roberto Azevedo. A gente precisa discutir também essa estadualização do nome de João Rodrigues, que saiu de Chapecó em plena campanha para pedir voto para outros candidatos do PSD. Vamos entender, né, Roberto? Qual o motivo disso também? Você quer fazer algum questionamento? Eu queria perguntar para o prefeito se esta qualidade de ser o maior cabo eleitoral dos candidatos do PSD e outros até que estavam juntos com outros partidos, o torna pré-candidato a governo em 2026. Fernando e o nosso comentarista político Roberto Azevedo, prefeito, estão perguntando a questão da estadualização, né? Tu deixou o Chapecó para apoiar alguns candidatos também do seu partido, não é? E se também, já aproveitando já o gancho, daqui a pouco a gente pode esperar o João Rodrigues como pré-candidato num governo do estado daqui a 2 anos? Bom, primeiro, nós trabalhamos sim o processo eleitoral. Eu diria 70% da nossa campanha foi fora de Chapecó, participando de eleições onde nós temos candidatos do nosso partido. E, aliás, saímos um partido vitorioso nas urnas, ganhando eleições importantes e emblemáticas. É claro que o povo de Chapecó, quando votou em mim para prefeito, já sabia que eu poderia deixar o governo na metade. O povo já sabia disso, então não há nenhuma surpresa. Agora, a questão de uma disputa majoritária, eu pretendo sim, o nosso partido está construindo essa aliança, estamos construindo isso, e se for entendimento do catarinense, for entendimento do meu partido, eu quero sim disputar a majoritária, podendo ser num projeto de governo de Estado ou numa aliança que seja importante, porque nós temos que fazer um projeto que seja bom para Santa Catarina. Tá certo, então. Prefeito João Rodrigues, mais alguma colocação? Fernando, Roberto? A Sol, nosso comentarista, também tem uma última pergunta. Seria de perguntar para o prefeito eleito, reeleito João Rodrigues, como é que fica a relação com o governador Jorginho Melo? PSD e PL tiveram confrontos diretos em algumas cidades. A gente pode citar aqui Criciúma, Balneário Camboriú, São José. Como é que fica a partir de agora, depois desses confrontos diretos, a relação do PSD com o governador Jorginho Melo?
a nossa comentarista também, a Sol, também, prefeito, lá questionou ali da sua relação, né, do partido com o PSD, com o Jorginho Melo, como que fica essa relação toda? É uma relação institucional de governador para prefeito. Eu respeito o governador Jorginho, tenho uma relação muito tranquila com ele. Agora, é claro, nós vamos, a partir de agora, já vou buscar uma agenda com o governador para tratar as demandas da cidade de Chapecó, da qual sou prefeito. Mas eu acho que tem possibilidades de nós andarmos juntos no futuro. Isso depende muito do governador. Como diz outro, quem está com o buchinho na mão no jogo de bocha é ele. Então, quem vai definir a maneira como ele quer a eleição é ele. É claro que nós temos um projeto. A gente discute com os prefeitos eleitos. Amanhã já vamos ter a primeira reunião liderada pelo Heron Jordano, que é o presidente do nosso partido. Mas eu quero, da minha parte, manter uma relação harmoniosa, respeitosa com o governador, que poderá redundar numa aliança futura, como também não poderá redundar em projetos opostos. Mas, da nossa parte, não há problema nenhum. Tenho respeito, um carinho muito grande pelo governador. Tá certo, então. Sol, Fernando, Júlia, voltamos com vocês no estúdio. Muito obrigado. Obrigado, Bastos. Parabéns pela entrevista. Bom, acabamos de conversar com a principal liderança do PSD em Santa Catarina e a principal figura para as eleições de 2026 dentro do PSD. Ou eu estou errado, Sol, Rúcia? Exatamente. O PSD fez... o número de prefeituras, manteve o número de prefeituras com relação à eleição passada, mas aumentou consideravelmente o número de eleitores que governa, né? São mais de 2 milhões de catarinenses que serão governados por prefeitos do PSD a partir de 2025. Tem a possibilidade de PL e PSD juntos em 2026 ou está descartado isso, Roberto? Vão tentar, mas eu coloco aqui a grande objeção, é o quadro nacional. Não só em Santa Catarina eles brigaram, entre aspas, né? Disputaram prefeituras. No Brasil também. E aí, lembro da campanha do deputado federal Nicolas Ferreira, do PL de Minas Gerais, não votem no PSD. Porque além dele ter um problema paroquial em Belo Horizonte e em Minas como um todo, tem um problema nacional. A gente vai fazer uma análise amanhã de quantas prefeituras cada partido conseguiu e população, e vocês vão ver o porquê dessa situação. Vamos lá. Em Lages, Carmen Zanotto, do Cidadania, foi eleita a primeira prefeita da cidade com 58% dos votos válidos. Nós vamos ao vivo para a Serra agora, porque a Shaina Marcon está com a prefeita eleita. Diga lá, Shaina, bom dia. Oi, Fernando, bom dia para você e para todos que nos acompanham aqui no SCC Meio Dia. Estamos aqui ao vivo, então, com a prefeita eleita de Lages, a primeira mulher a se eleger prefeita de Lages, Carmen Zanotto, do Cidadania, que levou 58,47% dos votos, 50.734 votos. E a comemoração foi em dose dupla, viu, Fernando? Porque ontem era aniversário da Carmen Zanotto e comemorando, então, essa vitória nas urnas e também, né, o aniversário dela. A comemoração a gente participou ontem, foi até tarde da noite na frente da catedral, os apoiadores, todo mundo comemorando então a vitória da Carmen Zanotto, que já tem, né, uma trajetória consolidada na política, 3 vezes deputada federal, secretária da saúde, né, do governo Jorginho Melo. E quais serão os desafios então para os próximos 4 anos, prefeita Carmen? Parabéns, bom dia e obrigado pela entrevista. Obrigada, querida, obrigada, Fernando, que está aí no estúdio, em seu nome quero saudar todos. Primeiro, agradecer, né? Agradecer todos esses votos. Agradecer todos esses votos e reforçar, né, a importância de termos a primeira mulher prefeita em 257 anos. É uma grande vitória e os desafios são muitos. A gente inicia pela saúde, nas nossas unidades básicas de saúde, nós estamos com sérios problemas, seguindo pela educação, infraestrutura. Os desafios são muitos. Mas a vontade de trabalhar e realizar é muito grande e a gente vai fazer muita coisa por lá. Prefeita, como que você pretende dar continuidade, né, ou promover mudanças nos projetos que já estão em andamento na cidade? Bom, primeiro, nós temos que concluir todas as obras que estão paradas. Nós temos obras desde centros de educação infantil, unidades básicas de saúde, pavimentação de ruas, e vamos dar continuidade nessas obras, priorizando a questão da saúde e da educação, porque nós temos crianças estudando em salão de igreja e nós temos postos de saúde funcionando em salão de igreja. Então, isso não é qualidade para a educação e nem qualidade para assistência à saúde. Mas, com certeza absoluta, a gente vai trabalhar muito, porque Lages precisa de muitas ações
e nós vamos desde a saúde, educação, infraestrutura, agricultura. O nosso interior é muito grande, nós temos muitas obras, inclusive de garantia de acesso nas estradas do interior, garantir que o nosso aluno possa estudar e permanecer com as suas famílias, com a educação que nós temos no interior, a escola itinerante, mas com esse resultado, com essa vontade de trabalhar que a gente tem, com o apoio que nós temos dos nossos deputados, Márcio Machado, Lucas Neves, que são de Lages, mas os demais deputados estaduais que nos apoiaram, os deputados federais e o governador Jorginho, nós vamos fazer um grande governo. E a transição, já começam a pensar na transição, né, com a atual prefeitura, como é que vai, já começam a pensar em secretariado, na composição, né, do novo governo? Nós já tivemos um primeiro contato ontem à noite, quando o prefeito me ligou, o prefeito Seron. Nós vamos fazer uma transição tranquila e o secretariado será de competência técnica e compromisso com as entregas, porque todos nós temos um grande compromisso com Lages e teremos que trabalhar muito para que Lages volte a ser grande de novo. Fernando, tem alguma pergunta aí do estúdio? Roberto Azevedo, Sol. Sim, estamos aqui, Sol, Roberto, primeiramente parabenizar, não só pela vitória, mas também por esse marco histórico para Lages, primeira mulher eleita da história do município, isso se replicou em outras cidades de Santa Catarina também, mas a mais expressiva, Lages. Parabéns. Carmen, que já tem uma experiência na política, vinha fazendo um grande trabalho à frente da saúde pública de Santa Catarina também. Eu vou abrir para perguntas aqui de uma outra mulher, a nossa comentarista do SBT, Sol Rúcia. Primeiro, você. Parabéns, prefeita, né? Acompanhei a tua campanha. É uma honra ter uma mulher eleita, entrevistar agora, no dia após a eleição, a primeira mulher eleita de Lages. Foram 39 prefeitas eleitas, a senhora é uma delas. Ontem, durante as comemorações, a senhora recebeu uma ligação. Eu queria perguntar se essa ligação foi uma das primeiras ligações do governador Jorginho Melo, que apostou e esteve envolvido diretamente na sua campanha. E como é que fica essa relação, a importância de ter o governo do estado também apoiando agora essa nova gestão em Lages, e como é que fica Carmen Sanotto no Cidadania? A Carmen fica no Cidadania neste mandato de deputada federal, depois nós vamos construir os nossos caminhos, e eu quero aqui de público, né, e ao vivo agradecer mais uma vez o apoio todo que nós recebemos do governo do estado pela importância que Lages tem para a Serra Catarinense. São 18 municípios que pertencem à Serra Catarinense e o apoio do nosso governador Jorginho, junto com todo o secretariado, será fundamental, não só para Lages, mas para todos os nossos municípios. E com certeza absoluta, nós juntos vamos fazer um governaço em Lages. Deputada Carmen Sanotto, parabéns pela sua conquista, que é uma conquista histórica. A senhora que, por 56 votos de diferença, não se elegeu em 2020. Mas lhe pergunto agora. A senhora vai pegar uma administração marcada por grandes atos de corrupção. Aqui, sem entrar no mérito se quem é culpado, quem não é, primeiro foi com Eliseu Matos, agora com Antônio Seron. O que a senhora vai trabalhar neste contexto e também tentar resolver o grande problema que se tornou para a administração de Lages? Eu tenho muita responsabilidade nesse sentido. Cada centavo do dinheiro público precisa ter muito zelo, muito cuidado, e eu serei muito firme com qualquer um que imagine desviar um níquel do serviço público. Nós precisamos resgatar a credibilidade, o orgulho do lajano, e juntos nós vamos fazer isso, com transparência, com todos os demais setores externos que a gente vai trabalhar, com o Tribunal de Contas, Ministério Público, Observatório Social, as nossas entidades de Lages que são fortes, a CIL, Associação Comercial Industrial, CDL, enfim, vai ser um grande trabalho com a sociedade como um todo, porque Lages merece e precisa ter um governo transparente, justo e um governo para todos. Muito bem, quero agradecer mais uma vez, prefeita eleita Carmen Sanotto, Cidadania Lages, sucesso para você aí na nossa Serra Catarinense. E desejamos a você um ótimo desempenho. Parabéns a todos os eleitos, os vereadores em Lages. Shaina, obrigado pela entrevista e a gente vai seguir por aqui. Bom trabalho, prefeita. Vamos seguir. Atenção, em Blumenau, terceiro maior colégio eleitoral do estado, a eleição já foi decidida no primeiro turno. O próximo prefeito da área da segurança pública
que nós vamos conhecer agora através da comunicação do nosso PC que está ao vivo, Egídio Ferrari, eleito por lá. Muito bem, eu vou manter os dois comentaristas aqui, a Sol e o Roberto, para a gente fazer esse bate-papo de política. Vamos discutir agora, depois de Lages, vamos discutir Blumenau. As informações com você, PC, bom dia. Bom dia, Fernando Machado. O prefeito eleito em Blumenau estreou na política há apenas 2 anos. Foi em 2022, quando se elegeu deputado estadual. E agora, 2 anos depois, foi consagrado pelas urnas neste domingo e vai governar a partir de janeiro a cidade em que nasceu. O menino que cresceu aqui no bairro Itopava Norte, frequentou escolas públicas, foi office boy e trabalhou no Xerox da FURB. Agora é o prefeito eleito de Blumenau, delegado Egídio Ferrari, do PL, que recebeu 51,4% dos votos válidos deste domingo, 95.075 votos. E hoje, o delegado prefeito reafirmou aqui no SCC que a segurança pública será uma das prioridades da gestão pública, da sua gestão. Ele disse que criar a Guarda Municipal Armada será uma das primeiras promessas feitas da campanha que ele pretende cumprir já no primeiro ano de mandato. Você confere agora, aqui no SCC Meio Dia. É, comigo sempre foi linha dura e tolerância zero com qualquer coisa errada, qualquer ilegalidade, qualquer irregularidade. E assim vou continuar fazendo. Claro que na prefeitura é diferente de uma delegacia, mas a gente tem que ter pulso firme, né? Tudo que for de errado não vai ser tolerado. A gente vai realmente trabalhar para fazer o bem, para que o serviço público seja prestado da melhor forma possível e principalmente com eficiência, para o serviço chegar lá na ponta para o cidadão que tanto precisa. 1º de janeiro, o senhor é o prefeito da cidade. E em uma cidade com tantas prioridades, delegado, quais das promessas apresentadas na campanha que o senhor pretende cumprir já no primeiro ano de mandato? Olha, a Guarda Municipal Armada, eu já quero encaminhar todas, né, as proposições legislativas para que a gente possa fazer, que não abra mão da segurança da nossa cidade. A educação é algo que tenho como prioridade também muito forte, porque a educação, quando a gente fala que a educação transforma vidas, não é apenas uma frase, um clichê. Ela transformou a minha vida. Eu fui criado pelos meus avós desde os 2 meses de idade, meu avô pedreiro, e ele sempre dizia, meu filho, vai estudar para ter oportunidades. E eu fiz o que ele pediu, né? E isso me deu mais oportunidades na minha vida. Então, a educação é muito forte, garantindo, eu fui o único candidato que afirmei isso, garantindo o kit de material escolar e uniforme escolar para as crianças da rede pública de ensino. Isso é muito importante, faz a diferença no orçamento das famílias, com muita prioridade. E a nossa saúde, né? Com atendimento, qualificando os profissionais, trazendo esses profissionais que tanto se doam, o servidor público, né, mas que nós tenhamos realmente aí a efetividade na prestação de serviço público. Vem aí o prefeito xerife da cidade, pretende criar a Guarda Municipal Armada, uma das primeiras ações do seu governo, segundo ele. A coligação que elegeu Egídio Ferrari do PL é formada por 8 partidos. Ele assume a posse só em janeiro, mas ele já começa a trabalhar a partir de agora para a formação do governo, do primeiro escalão. E a gente lembra ainda que o segundo colocado nesta eleição aqui em Blumenau foi o candidato do Partido Novo, promotor de justiça aposentado Dair Tramontim, que recebeu 30,5% dos votos. E a candidata a deputada federal Ana Paula Lima, do PT, recebeu pouco mais de 15% de votos. Ricardo Alba, do Podemos, 1,5%. E a candidata Rosane Martins, do PSOL, menos de 1% dos votos válidos. Agora, um número que chama a atenção impressionante aqui em Blumenau. Dos 265 mil eleitores inscritos para votar nesse domingo, quase 70 mil não apareceram para votar. Deram de ombros para as eleições por aqui. Voltamos ao estúdio. Com você, Fernando. Muito obrigado, PC, pelas informações. Agradeço ao delegado e agora prefeito eleito em Blumenau, Egídio Ferrari. Sol, a eleição em Blumenau. Temos um deputado estadual comentando a vitória em primeiro turno. É, a gente imaginava uma eleição disputada que pudesse ir para o segundo turno. Egídio garantiu, então, eleição em primeiro turno, deputado estadual, que abre uma vaga, então, a partir do momento que ele assumir, no ano que vem, na Assembleia Legislativa para Júnior Cardoso.
deputado que assume no lugar de Egídio e que é de outro partido, lembrando que Egídio mudou de partido para concorrer como prefeito, acabou indo pelo PL, se a possibilidade dele concorrer pelo MDB, foi candidato pelo PL, está aí eleito em primeiro turno em Blumenau, Roberto. Pois é, ele era do PTB, foi eleito pelo PTB naquela onda que tinha Kennedy Nunes no partido, um partido que estava trabalhando diretamente com o PL de Jair Bolsonaro, mas o que me chama a atenção na eleição dele é que nós vamos pegar o prefeito zero bala. Alguém que não tem experiência no executivo, vai contar muito com a ajuda do atual prefeito, Mário Hildebrand, por isso que a transição vai ser pacífica. Mário Hildebrand levou a vice dele, a Maria Soar, a Maria Regina Soar, para ser a vice-prefeita eleita. Já você falou de mulheres eleitas, temos a vice-prefeita reeleita de Blumenau, Maria Soar, que é do PSDB. E todo este concerto vai ter que terminar com uma coisa boa para Blumenau, que é ter um prefeito que vai mudar um conceito de administração, por não ter grande experiência no executivo, embora seja um delegado de polícia, estrutura que faz parte do poder executivo de Santa Catarina. E um detalhe interessante sobre essa questão de Blumenau, o prefeito da cidade sempre é eleito em contrariedade ao presidente da República. Ah, é? E olha, temos um petista na presidência da República, temos um prefeito do PL em Blumenau. Criciúma agora. A população de Criciúma, no sul do estado, elegeu um novo prefeito. A partir de janeiro, Wagner Espíndola, o Vaguinho, assume o governo da cidade. A nossa equipe acompanhou tudo, conversou com o novo prefeito, apoiado por Clésio Salvaro, e vai trazer os detalhes agora. Manu, é com você. Bom dia. Oi, Fernando, bom dia para você, para quem está no estúdio e para quem nos assiste. Ontem, aquele dia típico movimentado de eleições aqui em Criciúma. Então, Vaguinho, Wagner Espíndola, eleito aqui em Criciúma. A apuração dos votos aconteceu na casa do prefeito Clésio Salvaro. Logo depois, então, as comemorações, o pessoal, os apoiadores, né, da campanha de Vaguinho foram até a Rua da Gente, bem ao lado do Parque das Nações. Muita bandeira, muita comemoração e foi lá também que o agora prefeito eleito falou pela primeira vez com a imprensa. A gente vai acompanhar um trecho agora. A vitória da cidade de Criciúma. Agora, eu não serei prefeito apenas daqueles que votaram em mim. Eu serei prefeito de todos os criciumenses. Eu estarei já nas próximas semanas também indo a Brasília, que é a semana que os deputados federais também indicam as suas emendas, para também pedir para que a nossa cidade receba as emendas impositivas de bancada e todas elas também impositivas, para que nós começamos 2025 já também com a perspectiva de novas ações aqui na cidade de Criciúma, junto com o meu vice Salésio Lima. Então, nessa fala, como a gente viu, né, ele já falou a primeira ação que pretende fazer como prefeito de Criciúma. Logo depois, então, dessa ação na Rua da Gente, teve a tradicional carreata da vitória pela Avenida Centenário, o prefeito Vaguinho agora, né, eleito, enfim, agradecendo os votos, passando pela Avenida Centenário junto com os apoiadores. E falando um pouquinho de como foi, né, o dia de eleição ontem, desde de manhã a gente acompanhando, até tem um fato curioso que a gente conversou com uma senhora de 85 anos, a gente sempre traz essas histórias aqui, que ela é cadeirante e foi acompanhada da filha. Ela disse que em toda a vida dela, né, desde que ficou habilitada para votar, ela nunca perdeu uma eleição. A gente pegou uma falinha dela agora, a gente vai acompanhar um trecho dessa fala da dona Marli. 85 anos, eu nunca falhei de depositar o meu voto, porque eu acho que isso é um direito da gente para que o Brasil seja bem governado, a cidade também. E também nós precisamos deles, né? Como eles precisam do nosso voto, nós também precisamos deles. Então aí, né, dona Marli dando o exemplo, nunca deixou de votar, muito simpática, né, conversou com a gente, muito solícita. Aqui em Criciúma, a gente sempre pega essas histórias, assim, né, esses casos, como por exemplo da dona Marli. De maneira geral, a eleição foi relativamente tranquila, mas teve algumas ocorrências aqui na região também, em outras cidades. A gente pode destacar o município de 13 de Maio, que teve uma briga, até a polícia foi envolvida em uma denúncia de compra de votos. Tem um vídeo que mostra, então, uma briga generalizada,
acabou trazendo um tumulto em frente ao colégio, né, em 13 de maio, do colégio Monsenhor Bernardo Peters. A polícia foi acionada, segundo informações, um casal que estaria comprando votos ali não gostou da abordagem da polícia, acabou gerando toda essa briga. Eles chegaram a ser encaminhados para a delegacia, mas logo em seguida foram liberados. Uma outra situação que aconteceu aqui na região também foi no município de Treviso. Um homem de 47 anos chegou a ser preso por compra de votos. A polícia achou no carro dele quase 10 mil reais em espécie e eles estavam separados em 19 envelopes com nomes de eleitores. Então acabou tendo essa ocorrência que chamou a atenção aqui no sul do estado, que a gente acompanhou ao longo de todo o domingo, né, para deixar registrado mais um dia de eleições aqui no Sul. Volto com vocês no estúdio. Muito obrigado, Emanuela Justino, com Criciúma. Sol por lá, vitória de Vaguinho. Vitória de Vaguinho, vitória de Clécio Salvaro. Uma das eleições mais eletrizantes, que teve mais fatos durante o período de campanha, foi Criciúma. A gente acompanhou atentamente, teve pesquisa para todos os gostos, no momento Guide na frente, no momento Vaguinho na frente, muito comentada. Teve a prisão de Clécio Salvaro no meio do processo eleitoral, foi solto na véspera da campanha, sem poder dar entrevista, sem poder usar rede social, participou do processo. O Jorginho Melo diretamente envolvido também em Criciúma. A gente teve a visita de Jair Bolsonaro em Criciúma, deputados federais Júlia Sanata, Daniel Freitas, envolvidos também na campanha, e o resultado foi Vaguinho eleito prefeito de Criciúma. Influência de Jair Bolsonaro não teve resultado nas urnas, a presença de Jair Bolsonaro não influenciou o eleitor em Criciúma, assim como em outras cidades, a gente vai comentar daqui a pouco. Então foi uma eleição onde transbordou a esfera municipal. A gente teve uma disputa direta de PSD e PL. Roberto? Vamos lá, vamos. Uma vitória é calculada pelo esforço e pelo resultado. Vamos lá. Vamos pensar, Vaguinho barra Clécio Salvaro. Eles venceram Jorginho Melo, Jair Bolsonaro, Ricardo Guidi, Júlia Zanatta, Daniel Freitas. Venceram toda a estrutura do PL na cidade, no estado e federal. E ainda tem o fato de Clécio Salvaro poder bater no peito e dizer que derrotou um ex-presidente da República. É só isso que aconteceu lá em Criciúma. Falar no Arcélio, né? Não, o Arcélio. E contar a história. Nós temos que contar a história desde o início. Não era nem para Vaguinho ser o candidato. Ia ser o Arleu da Silveira, o vereador, que era secretário de Salvaro. Então, trocar o candidato. É bem verdade que expurgaram o Ricardo Guidi do PSD, o que, na minha opinião, é justa causa para ele não ter risco nenhum com o mandato lá em Brasília. E tudo isso resultou na vitória de Vaguinho Espíndola. Olha, é uma vitória de uma expressão política poucas vezes vista em Santa Catarina. Muito bem. E Criciúma ganha ainda uma deputada federal. É o que é Giovanni Adissá, do PSDB, porque o PSDB tem uma federação com cidadania, com a eleição de Carmen Zanotto em Lages. Ela, a partir de janeiro do ano que vem, vira deputada de novo, Giovanni Adissá. E não é a única, né? Ainda Júlia Zanatta, Daniel Freitas, Ricardo Guidi. Criciúma terá quatro deputados federais. Quatro dos 16. É a maior bancada municipal na Câmara dos Deputados. É um dos 16 federais que hoje representam o nosso estado em Brasília. Quatro agora são de Criciúma. A fábrica dos deputados federais. Bom, vocês comentaram a participação do Bolsonaro aqui. A gente vai precisar ampliar essa análise, porque o Bolsonaro não conseguiu transferir apoio em Balneário Camboriú, onde ele esteve diversas vezes, São José, Criciúma com Ricardo Guidi, mas a gente, além de São Paulo e Rio de Janeiro, mas a gente vai, daqui a pouco, focalizar nessa questão do Bolsonaro nas eleições municipais. Tem que ver também se ele botou tanta energia lá para cima quando botou aqui em Santa Catarina. Mas agora a Júlia está chegando, porque nós vamos discutir a eleição de Joinville. Júlia Matos. É isso mesmo, Fernando. A gente vai agora para o norte do estado. O prefeito de Joinville, Adriano Silva, foi reeleito com quase 79% dos votos. O Luiz Felipe conversou com o prefeito hoje pela manhã.
É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui com o prefeito reeleito de Joinville, Adriano Silva. Prefeito, parabéns pela vitória. Primeiramente, o senhor teve uma quantidade expressiva de votos nessa eleição. Algumas pesquisas indicavam a vitória do senhor nesse primeiro turno, porém, acho que um número até maior no que aconteceu. Não esperava esse número? Como é que foi a recepção desse número tão grande? Não, sem dúvida, a gente ficou muito surpreendido positivamente com o resultado. As pesquisas mostravam de 65% a 70%, mas mais de 78% de fato nos surpreendeu e a gente está muito feliz com esse resultado. Isso nos dá muita confiança para continuarmos o trabalho que estamos fazendo e nos honra demais a confiança que os joinvilenses têm depositado no nosso trabalho. Prefeito, se o senhor fosse escolher um ponto do seu governo fundamental para essa vitória tão expressiva, não só essa vitória tão expressiva, a avaliação que o senhor tem do seu governo, e não assim um trabalho inteiro, mas o que o senhor acredita que foi fundamental para o senhor ter essa avaliação tão boa e, por consequência, essa vitória? Eu acho que é reflexo do time técnico que nós colocamos para conduzir os trabalhos dentro da prefeitura. Porque quando você tem uma grande maioria de uma população aprovando o governo, significa que ela está vendo o serviço sendo melhorado em todas as pontas. Então, não dá para elencar uma secretaria, um ato específico para demonstrar essa grandiosidade aí no resultado, mas sim um trabalho conjunto. Então, eu agradeço e parabenizo todo o meu time de secretários, diretores, gerentes, coordenadores e os servidores municipais que foram excepcionais nas entregas para o joinvilense. Apesar da gente ser uma cidade cheia de desafios, mas eu acho que o joinvilense entendeu que está vendo um time que está tentando resolver, tentando achar a solução. Então, eu acho que esse é o grande resultado que a gente tem aí. Com uma avaliação tão grande, com uma vitória tão grande, é inegável que o seu nome não seja já colocado para outras disputas. Por mais que a eleição tenha acabado amanhã, a gente sabe que as movimentações políticas já começam. O que o senhor vislumbra para o seu futuro político? O joinvilense pode esperar o Adriano os 4 anos? O que o senhor pensa para daqui 2 ou para daqui 4 anos? O meu objetivo pessoal é me manter na cidade de Joinville, conduzir esse trabalho, a gente consolidar essa política. Mas eu não tenho dúvidas de que eu estou aqui por Deus. Se a gente pensar, a minha primeira eleição era algo improvável, matematicamente, praticamente impossível. E por isso que eu ponho esse significado nas mãos de Deus, porque realmente aconteceu. E eu desejo que o governo do Estado seja um excelente governo para a cidade de Joinville, porque é isso que Joinville quer. Então, o meu objetivo é permanecer na cidade. Para a gente encerrar, o senhor teve uma votação na primeira eleição tua, foi eleito, dessa vez totalmente diferente, e também com uma votação expressiva, novamente, 78% é uma votação bastante expressiva. O que o joinvilense pode esperar, sendo que agora a régua sobe, 78% a régua sobe. O que o joinvilense pode esperar dessa nova gestão, digamos assim, do Adriano? Com certeza a responsabilidade aumenta, como você comentou, porque isso demonstra que o joinvilense está confiante, mas eu acredito que eles vão perceber muitas entregas, porque nós não podemos esquecer que quando assumimos, nós estávamos em pandemia, o time estava sendo montado, existia uma parte também que tinha que ser feito, vários projetos executivos que não tinham prontos a serem licitados, diferente de agora, que nós temos vários projetos em andamento, projetos esses ou que estão em licitação, ou que estão num anteprojeto que daqui a pouco se torna uma licitação. Então, com certeza, será um governo de entregas, será um governo onde o joinvilense vai ver também obras públicas acontecendo e programas dentro da gestão pública que vai melhorar o serviço na ponta. Agradecer ao prefeito Adriano Silva, novamente parabenizar pela eleição. Voltamos com vocês no estúdio. 3 questões para a gente falar de Joinville, Roberto. Primeiro, que confirmou nas urnas o favoritismo, era a cidade que a gente já esperava que terminasse no primeiro turno. Adriano, com 77% da aprovação nas últimas pesquisas que a gente viu, de seu governo, transmitiu essa aprovação para o eleitor. Joinville também teve uma segunda eleição dentro da eleição, que foi ver como é que seria o comportamento dos votos da direita e da esquerda com o Sargento Lima e Carlitos. A gente teve, sabendo já do favoritismo de Adriano, ficou ali acompanhando se o PT e o PL teriam o segundo colocado, quem seria o segundo colocado nas urnas, demonstrando a força da direita e esquerda na maior cidade do estado. O que a gente vê do Adriano Silva é uma pessoa que está se preparando, se qualificando para algo maior.
governar Joinville não é fácil, é a maior cidade de Santa Catarina, a maior população, é uma cidade que tem complexidades. Agora, ele conseguiu trazer para dentro da prefeitura um estilo pessoal, que é daquele, o bombeiro voluntário, o herdeiro de uma grande família, de uma família muito bem avaliada na cidade, um empresário, que tem ali dentro da prefeitura o respaldo da cidade. É aquele indivíduo que foi talhado para aquele cargo naquele momento. Evidentemente, ele disputou com alguém que apostava no bolsonarismo, que é o Sargento Lima, do PL, deputado estadual, que não conseguiu trazer isso, e também com o ex-prefeito, né, Carlito Mez, do PT, que aí, dentro da realidade de Joinville, não cabia mais. Roberto Azevedo, Sol Urrutia, os nossos comentaristas de política, que neste meio-dia especial estão avaliando os eleitos e os derrotados. Vamos seguir, porque o meio-dia agora tem mais uma entrevista com um prefeito ao vivo. Não é mesmo, Júlia? É isso aí. A gente vai agora para Grande Florianópolis, Fernanda. A gente vai até Palhoça para conversar com o prefeito reeleito Eduardo Frécia, do PL. Com mais da metade dos votos válidos, Frécia continua na administração da cidade que registrou maior aumento da população no Brasil. Quem está com Frécia agora é a repórter Angélica Varaschini. Bom dia, Angélica. Tem comemoração em Palhoça? Bom dia. Isso mesmo. Bom dia para você, Júlia, a todos que estão acompanhando a SC Meio Dia, nessa cobertura completa que estamos fazendo após as eleições. E como você bem falou, estamos aqui do lado do prefeito reeleito de Palhoça, Eduardo Frécia, mais de 52%. Apurados, mais 52% dos votos dos eleitores palhocenses, tão importante. Prefeito, obrigada por nos receber aqui depois de tantas comemorações merecidas, né, pela reeleição. Como é que está o prefeito agora para essa continuidade de trabalho, prefeito? Boa tarde. Boa tarde, Júlia, boa tarde a todos que nos assistem aqui no SBT. Muito obrigado por todo o apoio. Mas hoje, o resultado de ontem foi o desfecho não de uma eleição de 45 dias, de uma campanha de 45 dias, mas de um trabalho realizado nos últimos 4 anos. Planejamos a cidade, fizemos muitas entregas, entregamos mais de 500 obras, diversas ações, e esse trabalho foi o que motivou o palhocense a acreditar que o melhor para Palhoça é o nosso trabalho. Então, eu agradeço aos mais de 52 mil votos que recebemos e vamos continuar. Novas propostas, Palhoça tem demandas necessárias, Palhoça é uma cidade grande e precisa de grandes ações e grandes obras para acompanhar esse crescimento. Então, o que a gente tem agora de compromisso é continuar a fazer Palhoça, essa cidade que avança, essa cidade que gera oportunidades, que gera empregos e que dá qualidade de vida às pessoas. Prefeito, você falou das demandas. Quais seriam essas principais demandas de Palhoça? A gente sabe da importância do hospital também que está chegando por aí, mas nesse novo mandato, na sequência desse mandato, quais seriam essas necessidades que estariam em primeiro lugar para o município de Palhoça? Sim, de fato, o hospital é uma das grandes prioridades da nossa cidade, um trabalho de 6 anos que colocamos em prática. Então, vamos ficar fazer um trabalho intensivo para que a gente possa entregar essa obra antes do prazo para benefício do palhocense e de toda a região. Mas nós temos grandes demandas, né? A cidade como um todo cresce, nós precisamos fazer elevados para unir os dois lados da cidade, nós precisamos fazer a Avenida Beira Mangue, nós vamos colocar e implementar o sistema de esgotamento sanitário, que é uma demanda muito necessária, que muitas vezes as pessoas não querem tocar nesse assunto, porque tem aquela máxima, né, que está enterrado, parece que não dá voto, e nós vamos nessa contramão fazer o esgotamento sanitário, começando pela região sul do município, para que a gente possa ter, muito em breve, mais de 90% do esgoto tratado, que é uma demanda necessária para Palhoça, para Santa Catarina, que é um problema também. Então, essas são as principais demandas e necessidades para Palhoça nos próximos anos. Pessoal do estúdio, o prefeito está ouvindo vocês. Vocês têm algum questionamento também aqui para o prefeito Eduardo Brescia? Boa tarde, prefeito. Aqui Roberto Azevedo. Parabéns pela sua conquista, uma reeleição robusta. Eu lhe pergunto, a parceria com o governador Jorginho Melo, que o levou, inclusive, a trocar de partido, é a grande chave para resolver todas essas questões de obras no município de Palhoça?
Com certeza, Roberto. É, a parceria do governador foi fundamental já para trazer o hospital e para trazer essas grandes obras, com certeza vão precisar muito da parceria do governador. Fizemos, o PL foi grande, fez 90 cidades, 90 prefeitos, e mostra a força do nosso governador, e não tenho dúvida que o olhar, o carinho, a atenção que ele tem dado para a Palhoça nos últimos anos vai continuar nos próximos anos com um trabalho de mãos dadas mesmo com o nosso governo do Estado. Muito bem, prefeito Eduardo Fressa, obrigado pela participação aqui. A gente viu, Angélica, o início das obras do hospital, o tão sonhado hospital. Vou aproveitar, já parabenizando o prefeito Eduardo Fressa. Prefeito, qual é o prazo aí de entrega do hospital, que a gente está louco para ir lá inaugurar o hospital, hein, prefeito? Bom, a previsão de entrega de obras é de 3 anos. Nós vamos trabalhar para antecipar o máximo esse período, para que a gente tenha, na pior das hipóteses, em 3 anos ele já aberto, equipado e funcionando. Então, esse é o trabalho que a gente vai fazer, desenvolver, se empenhar ao máximo para que isso aconteça, porque é uma necessidade do palhocense, é o sonho do palhocense ter o seu hospital, a sua maternidade, para o palhocense nascer em Palhoça, e vai contribuir com a saúde de toda a região, né? de toda Santa Catarina. É uma grande obra, mais de 183 leitos, mais de 18 mil metros quadrados, é um grande hospital. Prefeito, eu quero aproveitar e perguntar para o senhor em questão dos seus secretários, né? A gente viu que alguns, inclusive, foram eleitos vereadores, mas como é que vai ser essa sequência aí dentro do município? Bom, agora nós vamos sentar com a composição dos partidos que, né, que compõem a nossa coligação, sentar com os vereadores, vamos fazer um governo realmente a muitas mãos, né? Essa mistura de ideais e pensamentos que faz com que a gente consiga alcançar tanto resultado. Então, nós vamos conversar, vamos montar uma boa equipe de governo para o trabalho continuar, mas a gente já sabe que a equipe que está aí hoje é a equipe que faz Palhoça acontecer. Não vai ter tantas mudanças, mas a gente vai fazer o governo, uma montagem de governo juntos. E a voz rouca, viu, pessoal, é dessas comemorações e de todos esses dias de trabalho, né, prefeito? Com certeza. Foi uma eleição muito intensa, muito corrida, muitas reuniões, então, carreatas, caminhadas. Então, a gente chega no final já com pouca voz, mas muito feliz aí do sucesso da vitória. Tá certo. Obrigada ao prefeito de Palhoça. Agora sim, né, mais o prefeito de Palhoça conversando com a gente, Eduardo Fressa, reeleito por mais 4 anos. Volto com vocês no estúdio. Muito obrigado, Angélica. Agradeço também ao prefeito Fressa com a gente aqui no SBT. Um bom trabalho para ele. Uma opinião da Sol a respeito desta reeleição, Sol. Prefeitura importante, mais uma prefeitura importante que o PL conquistou, são 90 prefeituras para o PL, Palhoça, que tem se destacado no cenário, uma das maiores cidades também aqui de Santa Catarina. Ele que se elegeu pelo PSD, foi para o Podemos, acabou indo para o PL e traz então essa medalha, né? Mais uma medalha para o PL de Jorginho Melo, que comemorou ontem, em entrevista coletiva, 90 prefeituras, e a gente vai trazer amanhã, inclusive, análise cidade por cidade, partido por partido. Aliás, um detalhe interessante nisso que a Sol colocou agora é que o governador Jorginho Melo, presidente estadual do PL, foi muito hábil em trazer estes que já eram prefeitos para o PL. Trouxe esses que já eram prefeitos para o PL. Fez isso, então, foi importante. Aliás, foi decisivo para ele conseguir essas 90 prefeituras. Os dois continuam comigo aqui na opinião. Roberto Azevedo, a Sol Ruth, eu vou fazer um rápido intervalo. Na sequência, mais eleitos em Santa Catarina. Vamos passear pelas câmaras municipais. Até já. Voltamos com mais eleições, voltamos com mais eleitos aqui em Santa Catarina. Em Itajaí, o prefeito eleito foi Robson Coelho, do PL. Foi uma campanha bastante acirrada, né, Fernando? Com uma renovação no executivo. É isso, Cris? A Cris está chegando para falar com a gente. Quase 3 décadas o governo municipal se intercalava entre essas duas famílias, certo? Conta um pouquinho mais pra gente. Agora a renovação. Oi, Júlia, bom dia, Fernando, a vocês do estúdio, a você que nos acompanha. Isso mesmo, aqui em Itajaí, há 28 anos, duas famílias se revezavam. Família do prefeito, do ex-prefeito Jandir Bellini e do atual prefeito Vonei Morastoni. Então, essa eleição, essa campanha já estava sendo aí cotada como a da renovação pelos 4 candidatos. Em 2020, Robson Coelho, que foi reeleito ontem aqui em Itajaí, já havia se candidatado, ele perdeu para o atual prefeito por 3 mil votos. Na época, Robson Coelho alcançou os 47 mil votos. E ontem, o Robson
conseguiu se eleger com 50,66% dos votos válidos, com 63.476 votos. Acompanhamos a festa da vitória, entrevistamos o prefeito eleito também ontem ao vivo aqui pelo portal SCC10 e agora há pouco, agora pela manhã, ele também nos concedeu outra entrevista. Vamos acompanhar. O trabalho começa agora, né? A gente assume oficialmente dia 1º de janeiro, mas o trabalho já começa agora, nesse período de transição. O grande desafio de Itajaí é uma cidade que arrecada muito bem, uma arrecadação é de 3,2 bilhões de reais. Temos agora a retomada da movimentação portuária, que vai ser muito bom para Itajaí, recuperar a autoestima dos itajaienses nesse momento, mas o desafio de uma gestão pública eficiente, para que sobre recursos para investimentos, né, na área de mobilidade, na educação, na saúde, na segurança pública. E eu e o Rubens vamos honrar todos aqueles compromissos que nós assumimos no período eleitoral. Sim, nós já vamos trabalhar para isso. Essa retomada temporária do Porto Itajaí é muito importante para a nossa cidade. Existe uma expectativa de cerca de 30 mil containers até o final do ano. Vamos encontrar com Aristides, que representa a JBS. Mas a luta da cidade tem que ser por um contrato de longo prazo. O contrato de longo prazo vai garantir investimentos privados para deixar o Porto Itajaí novamente em condições operacionais, competitivo, para que possa competir com os demais terminais, os terminais privados aqui do estado, do sul do país também. Gente, falando em Porto de Itajaí, como o Robson comentou aí, lembrando que na última sexta-feira à tarde saiu o alfandegamento para o arrendamento provisório, então o Porto já está em atividade, viu? E o Robson também está bastante confiante por conta também da composição na Câmara de Vereadores. Daqui a pouquinho eu volto aqui no SCC Meio Dia passando as informações de como ficou a composição na Câmara de Vereadores aqui de Itajaí. Muito bem, deixa a Cris comigo na tela que eu vou fazer uma interação agora com os comentaristas a respeito de Itajaí e já te chamo com a família Pavan. Fica aí, 30 segundinhos a gente já volta com a família Pavan. Família Pavan, é isso mesmo. Vamos lá. Itajaí, Roberto. Ué, Itajaí é o maior arrecadador de impostos, um dos maiores arrecadadores de impostos do Brasil. E o Porto voltando a ter de vitalidade, meu Deus, aí a cidade vai de novo lá para cima na arrecadação de impostos, mas principalmente gerando divisas para fazer obras. Ele, Robson Coelho, também é objeto de uma análise política mais aprimorada. Ele disputou dentro do PL com o atual vice, o vereador Rubens Angioletti, quem seria o candidato em Itajaí. Angioletti tem muito voto. E os dois chegaram através de uma pesquisa, chegaram à conclusão que o candidato seria Robson e o Angioletti topou ser o vice. Quer dizer, uma dupla forte do PL da cidade para governar Itajaí. Muito bem. E é uma alternância de poder. Só. Itajaí, que também foi um confronto direto entre PL e PSD, né? Dos quatro confrontos diretos, foi o que o PL venceu e que também teve presença de Jair Bolsonaro, embora muito rapidamente, né? Fez um comício de 10, 15 minutos em Itajaí e em Itajaí confirmou, então, o prefeito Robson do PL, vitória do PL nesses municípios que teve confronto direto, os outros três teve vitória do PSD. Roberto, só teve um impacto diferente com relação ao Balneário Camboriú, né? Pensando nessa estratégia do PL. Sim, aí é um desses confrontos que a Soledad cita, muito forte entre PL e PSD, e era o confronto que todo mundo imaginava que ia ser favorável ao partido governador. Porque lá Jair Bolsonaro esteve, fez comício. Teve filho. O filho, vereador mais votado da cidade, mas não adiantou. Juliana Pavan venceu Peter Graham. Vamos aos detalhes da eleição em Balneário Camboriú, então, com a Cris, que continua na ponta do link para falar da família Pavan. Balneário Camboriú e Camboriú. Vamos lá, rapidinho para a gente fechar, Cris. Fernando, eu não sei se a Karen chegou a pegar um vídeo que eu mandei ainda há pouco para ela, uma imagem bastante emblemática, e ontem foi o que a gente sentiu. A gente entrou ao vivo aqui, eu não sei se você lembra, no portal SCC10, ao vivo com a Juliana, a gente entrou em cima do trio elétrico dela, ela já estava indo para a festa da Vitória,
para se encontrar com o pai, Leonel Pavan, na Ponte do Barranco, que faz a divisa ali entre o limite entre as duas cidades. Tem um vídeo aí rolando nas redes sociais bastante emblemático, os dois se abraçando e todo mundo em volta gritando ali, falando que o muro foi derrubado. Isso mesmo. Juliana Pavan, em Balneário Camboriú, foi uma disputa bastante acirrada com o candidato do PL, do então prefeito Fabrício de Oliveira, que é o Peter Legrando. E lá em Camboriú, bastante acirrada também, Leonel Pavan contra o candidato Edson Periquito, que representa o atual governo. Mas os dois, né, pai e filha, foram eleitos nessa eleição. E amanhã aqui no SCC Meio Dia a gente vai trazer aí uma entrevista com a Juliana e mais informações sobre a eleição, que foi bastante disputada e acirrada em Balneário Camboriú e Camboriú também. Volto contigo, Fernando. Obrigado. O grande destaque dessa eleição, gente: pai e filha eleitos em cidades vizinhas. O negócio curioso da eleição vive aqui em Balneário Camboriú. E digo mais, vou além, porque Bolsonaro vive lá, o filho dele era candidato com o nome dele na urna, Jair Bolsonaro, e o próprio atual prefeito Fabrício Oliveira não conseguiu transferir, Bolsonaro não conseguiu transferir, o Peter Lee não conseguiu decolar. Fruto de outra disputa interna. Limaram o Carlos Humberto, que foi duas vezes vice-prefeito de Fabrício lá em Balneário Camboriú, ele vira deputado estadual, pleiteia naturalmente a condição de ser o candidato, e aí entra o ex-presidente Jair Bolsonaro, que pede ao governador Jorginho Melo, isso aqui não é projeção, é fato, pede ao governador Jorginho Melo para ele tocar a campanha de Balneário Camboriú, porque ele tem interesse, porque o filho é candidato a vereador, e passa para o prefeito Fabrício Oliveira a atribuição, escolheu o Peter Legrand, não deu certo. Carlos Humberto, inclusive, declarou apoio a Juliana Pavan na reta final da campanha, consolidando aí essa vitória que a urna trouxe, que até determinado momento trazia Peter Grando na frente, Juliana Pavan já comemorando nas ruas de Balneário Camboriú, confirmando logo em seguida a vitória oficial pelo Tribunal Regional Eleitoral e encontrando o pai. Família Pavan ressurge no cenário político com muita força, são nomes que a gente tem que prestar atenção, e temos Juliana Pavan, a primeira mulher na história eleita prefeita de Balneário Camboriú. Muito bem, agora a gente vai seguir com a apuração. Após a finalização da apuração dos votos, a presidente e o vice-presidente do TRE de Santa Catarina fizeram um balanço das eleições, Fernando. Vamos conversar agora com o Thiago Pires, que tem todos os detalhes. Diga lá, Thiago, bom dia. Bom dia, Fernando, Júlia, todos que nos assistem, sim. Viu? Tradicionalmente ocorre isso, né, no final da apuração, a presidente conversar, o presidente do TRE ou a presidente conversar com a imprensa e dar esse balanço aí geral. Resumindo, né, ela definiu como muito tranquila essa eleição de 2024, poucas ocorrências e tudo mais. E falou também da agilidade, visto que a cidade de São Cristóvão do Sul, às 5h10, já sabia, né, o prefeito já estava eleito 10 minutos depois do fim aí do término da votação. Nós vamos ouvir alguns trechos da presidente, a desembargadora Maria do Rocio Luz Santa Rita, que falou em primeiro momento sobre a questão das urnas, das ocorrências relacionadas às urnas aqui no Estado. Vamos ouvir. A votação no dia de hoje transcorreu na mais absoluta tranquilidade. Foram registradas poucas filas nos locais de votação e não houve a substituição de urna eletrônica por urna de cédula de papel. Isso significa que em Santa Catarina a votação foi 100% eletrônica. Ao longo do dia foram registradas 373 ocorrências com urnas eletrônicas, sendo 242 com substituição por outra urna eletrônica de contingência, o que corresponde a cerca de 1,4% do total de urnas utilizadas. Na maioria delas, ocorrências observadas com solução do problema. Além das urnas, dessas ocorrências, a desembargadora também falou sobre as ocorrências policiais que aconteceram no decorrer da votação. Vamos ouvir. Durante a votação, conforme o levantamento das forças de segurança, 37 ocorrências policiais foram registradas, sendo 12 com prisões de eleitores e 25 sem necessidade de detenção. Nenhum dos casos relacionados teve envolvimento direto de candidatos. O crime de boca de urna,
e a regimentação de eleitores foi o principal motivo das ocorrências. A desembargadora agradeceu as forças de segurança que atuaram durante as eleições, falou sobre o chat, o 0800 do TRE, que recebeu mais de 75 mil contatos, né? E também sobre o teste de integridade, que inclusive eu fui sorteado ali, a minha sessão foi sorteada e eu participei do teste de integridade das urnas, na qual aí, segundo ela, definiu a segurança das urnas durante as eleições. Para finalizar, nós vamos ouvir um trecho do vice-presidente do TRE, o desembargador Carlos Alberto Sivinski, que falou sobre a importância e parabenizou partidos, candidatos e eleitores na democracia durante o processo eleitoral. Vamos ouvir. E o trabalho só se encerrará no dia 19 de dezembro com a diplomação de todos os eleitos. Foram mais de 20 mil candidatos envolvidos que apresentaram suas propostas à população, que pôde formar sua convicção e participar do debate político de maneira livre e respeitosa. Questões pontuais são naturais. Eu queria destacar especialmente o que demonstra a obediência às regras e também o respeito ao eleitorado e à sociedade catarinense, que não tivemos notícias de derrames de santinho, como era comum. Está aí a palavra do vice-presidente do TRE, né, comprovando, né, ele disse que não termina por aí. A eleição terminou, já tem os eleitos, mas só lá em dezembro que tudo termina e fecha com a diplomação dos eleitos. A gente volta ao estúdio, mas é isso. Tranquilidade nas eleições de 2024, segundo o TRE. Fernando, Júlia. Obrigada, Thiago, pelas informações. A gente vai seguir agora para Lages, onde a disputa para a Câmara de Vereadores foi marcada por uma intensa campanha e com 40% de renovação. A partir de agora, a gente entra, então, nas câmaras de vereadores. Depois de destacar os prefeitos das principais e maiores cidades de Santa Catarina, é hora da gente discutir a composição da Câmara de Vereadores aí da sua cidade. Lages na tela, diga lá, Shaina. Isso mesmo, viu, Fernando? Bom dia, Júlia. 40% de renovação aqui na Câmara de Lages, alguns nomes já conhecidos, né? Os vereadores se reelegeram e outros nomes foram surpresa, então, e vão compor a nova legislatura municipal a partir de 2025. Então, a gente tem aí na tela os nomes dos vereadores eleitos aqui em Lages, né? Para o Legislativo Municipal para os próximos 4 anos. Do Cidadania, os nomes é Bruna Uncini, Suzana Duarte, professora Elaine Moraes e Agessander Belezinha. Do PSD, os vereadores eleitos, Robertinho, Polaco e Sargento Pacheco. Do Republicanos, Gabriel Córdova e Tio Zé. Do MDB, Aldori Freitinhas. Do PRD, Jonathan Mendes. Do PL, Nixon e Castor. Do PP, Álvaro Joinha. Do Podemos, Maurício Batalha Machado e Éder Santos. E Bruna Uncini, do Cidadania, foi a vereadora eleita mais votada, é o primeiro mandato dela. A Bruna fez 3.134 votos, mais uma mulher, né, integrando a Câmara de Vereadores, somando aí com a Suzana Duarte e com a professora Elaine, que já eram vereadoras. E a Bruna Uncini enviou um vídeo pra gente falando sobre essa vitória nas urnas, né, a primeira vez que uma mulher é a vereadora mais votada de Lages. Vamos ouvir o que a Bruna disse. Eu estou passando por aqui para agradecer as 3.134 pessoas que confiaram no meu trabalho, que acreditam que dá sim para fazer política de um jeito diferente, que têm esperança num futuro melhor. Essa foi uma das palavras que mais pautou a minha campanha, esperança. É nisso que eu acredito. E eu quero agradecer imensamente a tantos bons corações que se aproximaram de mim nessa trajetória, agradecer a Deus que permitiu que isso acontecesse. Desde o início da campanha, eu usei em quase todas as publicações, lá no finalzinho, dizendo, seguimos juntos. E assim será, se Deus quiser, que a gente possa construir esse futuro que a gente acredita unidos, que é a união que faz a força. Pode parecer clichê, gente, mas não é. Tá? É só prova disso. Obrigada por esse resultado incrível, obrigada pela confiança. Agora é só trabalhar. Um grande beijo.
É o protagonismo feminino aqui em Lages e na Serra Catarinense. Uma curiosidade antes de encerrar, na cidade de Anitta Garibaldi, a Câmara de Vereadores está 100% renovada. Todos os vereadores eleitos lá são vereadores, pessoas, né, que nunca foram vereadores, então 100% de renovação na cidade de Anitta Garibaldi. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Shaina, pelas informações e bom trabalho para você. Daqui a pouquinho a gente volta, viu? A gente vai falar agora da disputa na Câmara de Vereadores de Blumenau. 73% das cadeiras vão seguir sendo ocupadas por políticos que conseguiram a reeleição. A gente está chegando agora, ó, com o PC, que vai falar um pouquinho para a gente. O que está acontecendo por lá, PC? Dá mais informações de como está acontecendo aí em Blumenau. Pois não, Júlia. Olha só, para a próxima legislatura, nós estamos aqui na Câmara de Vereadores, na sede da Câmara de Vereadores de Blumenau, e por aqui, para a próxima legislatura, das 15 cadeiras da Câmara Municipal, 11 serão ocupadas por vereadores que conseguiram a reeleição neste domingo. A renovação do Legislativo Blumenauense por aqui foi de apenas 27%. As novidades a partir de 2025 são o jornalista e petista, o candidato do PT Jean Volpato, de 32 anos, o advogado Flavinho do PL, é uma outra novidade a partir do ano que vem, o empresário Bruno Vim, do Partido Novo, também vai assumir uma cadeira pela primeira vez aqui na Câmara de Vereadores, e Egídio Beckhauser, que está de volta, teve o mandato cassado na legislatura passada, está de volta à Câmara de Vereadores. Esses quatro são as novidades. O PL foi o partido que elegeu o maior número de vereadores, 3. E além do PL, o PP, o Novo e o PT vão ocupar 2 cadeiras aqui na Câmara. PSD, Republicanos, Podemos, União, PSDB e Cidadania completam a lista de partidos com cadeiras para a próxima legislatura. A gente mostra agora aqui na tela do SCC Meio Dia os campeões, os mais votados, os que conseguiram a eleição aqui em Blumenau. O campeão de votos pela segunda vez foi o professor e advogado Bruno Cunha, do Cidadania. Ele fez 5.851 votos, seguido do Almir Vieira, atual presidente da Câmara de Vereadores do PP, fez 5.829 votos. Depois, o Ito, do PL, fez 5.609 votos. O professor Gilson, do União, também se mantém como vereador da cidade, fez 5.422 votos. Alexandre Matias, do PSDB, fez 5.037 votos. Jovino Cardoso vai para mais um mandato, com 4.506 votos. Jean Volpato fez 4.221 votos, os candidatos com mais votação aqui em Blumenau. E a gente, para encerrar a nossa participação aqui da Câmara de Vereadores, outra novidade a partir da próxima legislatura. Quem sentar aqui em uma dessas cadeiras aqui da Câmara Municipal terá, a partir de janeiro de 2025, um salário reajustado, um generoso reajuste aprovado através de um projeto de lei desta legislatura, um reajuste de 31,5%. Quem sentar aqui a partir de janeiro do ano que vem terá por mês um salário de R$ 18.477. Além disso, outro benefício a partir do ano que vem, um inédito pagamento de 13º salário, que também foi aprovado neste ano aqui na Câmara de Vereadores de Blumenau. Com 13º salário e com reajuste de 31,5%, os eleitores elegeram os 15 vereadores para o ano que vem. Júlia e Fernando. Obrigada, PC, pelas informações. Cadeiras vazias esperando serem ocupadas e a gente aqui do SCC-SBT vai acompanhar as atividades feitas por aí. Vamos seguir, pessoal? O governador Jorginho Melo falou do desempenho do PL após o partido eleger 90 prefeitos em Santa Catarina. Ele recebeu a imprensa para avaliar os números. Após comemorar a vitória em Florianópolis, junto ao prefeito Topázio e a vice Mariane, o governador Jorginho Melo recebeu a imprensa na sede do PL, o Partido Liberal, para um balanço das eleições municipais. Segundo o governador, o partido cresceu mais de 300% nas representações das cidades. Das 30 maiores cidades, a gente elegeu prefeito em 15, 50% de todas elas, e participamos de 2 que a gente considera que então são 17 cidades, que é Florianópolis e Lages, 2 grandes cidades que o PL participou
da eleição. Então, nós elegemos até agora 90 prefeitos, né? Nós tínhamos 28 prefeitos, nós crescemos 311%. O governo de Santa Catarina é de todos os partidos, de toda a sociedade catarinense. Eu quero abraçá-los, desejar muito boa sorte para os eleitos e cumprimentar os que não ganharam a eleição, que participaram de uma jornada cívica, uma demonstração clara da população, dos catarinenses, que sabem o que querem, sabem votar, sabem escolher. Foi uma grande eleição. Perfeito. Intervalo. E na volta temos previsão do tempo e os destaques do esporte. Agora na sua tela, Navegantes, Litoral Norte. Fica aí que daqui a pouquinho a gente já volta. SCC Meio Dia está de volta. Obrigada pela sua audiência. Continua aqui com a gente porque a semana está só começando. E agora é hora da previsão do tempo. Começo da semana, segunda-feira, e o sol predomina em toda a região catarinense. Os catarinenses começaram o dia com tempo firme, mas isso pode mudar ao longo do dia, viu, pessoal? Com o final de tarde um pouquinho diferente, com talvez algumas pancadas de chuva isoladas, principalmente na divisa com o Rio Grande do Sul. É uma massa de ar frio que vem daqui, ó, e tá subindo para a parte central de Santa Catarina. No oeste do estado, as temperaturas devem continuar elevadas até o final do dia, acima dos 30 graus. A gente já pode registrar aqui no extremo oeste 38 graus. No Planalto Norte e Litoral Norte, a gente observa maiores chances de sol. Esse sol pode permanecer até o final do dia. Então temos aqui Planalto Norte, Litoral Norte para cá, descendo, a gente pode seguir com um pouquinho mais de sol durante essa segunda-feira. As mínimas variam ali entre 8 e 14 graus no meio-oeste e nos planaltos. A gente tem também aqui oeste com 35 graus, meio-oeste com 33, um pouquinho mais aqui para o vale 26 graus, mais para baixo 28 na Serra Catarinense. A gente registrou até geada na semana passada, mas aparentemente aqui durante essa semana vai ter um pouquinho mais de sol. E na Grande Florianópolis temos a possibilidade de pancadas de chuva no final do dia. Então 25 graus, região sul 24 graus. A terça-feira já começa um pouquinho diferente. A previsão é de chuva isolada entre a Grande Florianópolis, Serra e o sul de Santa Catarina. Nas demais regiões, especialmente no Grande Oeste, uma área de baixa pressão traz condições para temporais acompanhados de chuvas pontualmente intensas. A gente está falando aqui de rajada de vento, eventual queda de granizo ao longo do dia. Isso tudo, claro, resultado das altas temperaturas. No amanhecer, as temperaturas variam entre 11 e 19 graus na maior parte de Santa Catarina. Já as máximas ficam entre 22 e 31 graus, com os maiores valores esperados, claro, para o Oeste e Planalto Norte. Vou dar um giro aqui com vocês. Lages, região da Serra Catarinense, 23 graus de máxima, 12 de mínima. Grande Florianópolis com a capital aqui registrando máxima de 23 graus com essa possibilidade de chuva. Em Criciúma, essa chuva já deve estar chegando por aí, próximo agora do meio-dia, 24 graus de máxima, 16 de mínima. Joinville, no norte do estado, com 25 graus. A gente vai seguir mais um pouquinho aqui com Blumenau, no vale, 25 graus, mínima de 17, lá o sol vai permanecer. E em Chapecó, no oeste, com 31 graus de máxima nessa segunda-feira. A gente vai ver se isso vai continuar durante essa semana, mas para isso vocês têm que me acompanhar por aqui. Agora é hora do esporte, a Dominique está chegando. Oi, oi, Dominique. Começando a segunda-feira e eu sei que o esporte vem recheado, é isso? Sempre muito recheado, então bora lá. A gente começa falando, é claro, de Copa Santa Catarina de Futebol Meridian Bet. No final de semana, a bola rolou para Joinville e Figueirense. E a Angélica Varaschini acompanhou tudo de pertinho e mostra pra gente agora como foi essa partida. Tudo igual na Arena Joinville entre Jack e Figueirense. Uma partida que era considerada a partida de 6 pontos, pois as duas equipes estão ali, na meiuca da tabela de classificação, buscando uma vaga para a próxima fase da Copa Meridian Bet Santa Catarina.
O Joinville ainda não sabe o que é vitória na competição e também não nenhuma derrota. Teve 5 empates e as duas equipes ficam então com 5 pontos na tabela de classificação. O jogo começou quente aqui na Arena Joinville, com chances para as duas equipes abrirem o placar. Depois, o jogo foi amornando no decorrer do primeiro tempo, mas as chances ocorreram dos dois lados. No segundo tempo, as duas equipes voltaram do vestiário com muita vontade de conquistar esses pontos, sabendo da importância da vitória na competição. Mas foi apenas no final da segunda etapa que o jogo voltou a esquentar novamente aqui na arena, que teve mais de 5 mil torcedores dando apoio neste final de semana. E foi o Jack quem teve a primeira chance de abrir o placar já no finalzinho do segundo tempo. Uma bela jogada da equipe do Joinville e foi o goleiro do Figueirense, Juan Carneiro, quem fez uma defesaça salvando o Figueira. E o Figueira não deixou por menos, respondeu ao Joinville. E aí sim, Guilherme Pato avançou na área, mas quem brilhou foi o finalzinho dos goleiros. Foi o goleiro Basílio da equipe do Jack, que fez uma defesaça. Fui feliz no lance ali, mas o mais importante aqui, acima do eu, é o nós, é o grupo, a gente vencer. Graças a Deus pude ajudar o grupo hoje, mas não era o que eu queria ainda. Vamos buscar muito mais. Primeiro tempo, acredito que a gente teve 2 boas chances. Tivemos uma grande chance agora com o Pato no final também. Eles tiveram um susto também no nosso gol, umas 2 bolas. Tentamos de tudo, acho que o maior controle foi do Figueirense, buscando a vitória. Agora é concentrar, se preparar bem, temos tempo para se preparar para fazer mais uma final e a gente buscar a classificação. As equipes tentaram, tiveram oportunidade, mas não abriram o placar. A bola não entrou na Arena Joinville. Tudo igual. 0 para o Jack, 0 para o Figueirense. E depois de mais um jogo dessa rodada, para conferir como ficou a tabela de classificação, mas eu já adianto para vocês que não mudou muita coisa. Ercílio continua na liderança, Concórdia ali na segunda colocação, Concórdia na terceira, e Figueirense e Joinville seguem ali na mesma ordem, só que agora estão com 5 pontos. Lembrando que ainda hoje, amanhã, a gente tem o fechamento dessa quinta rodada com um confronto entre Chapecoense e Nação. Então a gente continua acompanhando, porque algumas coisas ainda podem mudar nessa tabela de classificação. E vamos ao resultado dos vencedores das camisas, tanto do Figueirense como do Joinville. Vamos começar com o sorteio da camisa do Figueirense. Quem foi o grande vencedor? Vamos conferir agora, nesse momento. Muita gente participou. E aí, o vencedor foi Firmino Armindo, aqui de Florianópolis, aqui da capital. Parabéns, Firmino! Vai levar uma camiseta linda do Figueirense. E do Joinville, quem foi o vencedor? Vamos conferir agora. 3, 2, 1. O vencedor foi ali, Fábio Vieira, de Joinville. Também ficou com a camiseta do Joinville, que também estava linda demais. A nossa equipe vai entrar em contato com vocês para, claro, ver como é que vocês vão pegar essas camisas. E a gente agradece a todo mundo que participou, porque foi muita gente mesmo. Parabéns para os vencedores. Agora a gente muda de assunto e fala de Série A. A 29ª rodada finalizou neste final de semana. E o vice-líder, Palmeiras, empatou 100 gols contra o Red Bull Bragantino. Enquanto o líder, Botafogo, ampliou sua vantagem e conquistou mais uma vitória. Vamos aos gols. Na Liga Arena, o Botafogo venceu o Atlético Paranaense. Ainda no primeiro tempo, Igor Jesus chutou na saída do goleiro e fez o gol da vitória do Fogão. Na Arena Fonte Nova, o Flamengo derrotou o Bahia. Marcos fez boa defesa no chute de Bruno Henrique, mas Ayrton Lucas aproveitou o rebote e mandou para as redes. Já na etapa final, Alcaraz de pênalti fechou a conta para os cariocas. 2-0 também foi o placar de Cuiabá e São Paulo na Arena Pantanal. Todos os gols saíram na primeira etapa. Bruno Alves abriu o placar com um golaço de bicicleta. O tricolor paulista vacilou na saída de bola e Cleison chutou bonito de fora da área e deu números finais à partida. Em São Januário, ficou tudo igual para Vasco da Gama e Juventude. O Ju saiu na frente do placar com Edson Carioca em grande jogada individual. A zaga da equipe gaúcha errou na hora de sair jogando e Paier empatou a partida, ainda no primeiro tempo.
Na Arena MRV, o Atlético Mineiro e Vitória ficaram no empate. Fausto Vera pegou de primeira e abriu o placar para o Galo. Brian Palacios cruzou na medida e Vargas de cabeça ampliou. No segundo tempo, começou a reação do rubro-negro baiano. Wagner Leonardo pulou mais alto que todo mundo após cobrança de escanteio e descontou. Em contra-ataque, Alejandro deixou tudo igual. Na Neoquímica Arena, também tivemos igualdade no placar para Corinthians e Internacional. O Timão saiu na frente após Memphis dar grande passe para Yuri Alberto fazer 1-0. O Colorado respondeu com Bernabé, que arriscou de fora da área e contou com um desvio no meio-campista para deixar tudo igual. No segundo tempo, os paulistas voltaram a ficar na frente e novamente com ele, Yuri Alberto, só que agora de pênalti. Mas o Inter conseguiu empatar e foi um golaço de Ricardo Matias de letra. E agora a gente confere como está a tabela de classificação da Série A. Na liderança, o Botafogo com 60 pontos, depois em seguida vem o Palmeiras com 57 pontos e o Fortaleza com 55 e o Flamengo com 51, fecham o G4 da competição. O Criciúma está na 12ª colocação com 35 pontos. Se a rodada acabasse nesse momento, o Criciúma estaria na Sul-Americana do próximo ano. Na zona de rebaixamento, nós temos o Atlético Goianiense na lanterna, Cuiabá, Corinthians e Vitória fechando o Z4. E a bola também rolou pela Série B. E a 30ª rodada da segunda rodada ainda não acabou, mas os nossos três representantes já entraram em campo. A Chapecoense perdeu de virada na quinta-feira para o Operário e o encontro entre catarinenses Avaí e Brusque ficou na igualdade, 0-0. Então bora ver como é que estão nossos times aqui na tabela de classificação. O Avaí segue na 9ª colocação com 42 pontos. Já a Chapecoense está na 14ª colocação com 34 pontos. E o Brusque está na 19ª colocação com 30 pontos. Mas o Brusque não está numa situação tão difícil assim, já que o primeiro time fora da zona de rebaixamento está com 33 pontos. Então, uma vitória separa o Brusque de sair dessa situação muito difícil que ele se encontra desde o começo do campeonato. E a gente encerra o esporte de hoje dando os parabéns especiais para os catarinenses que fizeram bonito e consagraram-se campeões do mundo no futsal. A seleção brasileira conquistou o título após derrotar a Argentina na decisão pelo placar de 2-1. Vencer é bom, vencer a Argentina é muito melhor. Os nossos representantes aqui do estado são o goleiro William, natural de Jaraguá do Sul, o goleiro também Diego, natural de Blumenau, o ala Diego, natural de Palmitos, o pivô Pito, natural de Chapecó e o pivô Ferrão, natural de Chapecó. Além do técnico Marquinhos Xavier, nascido em Lages, mas muito identificado também com Joinville, onde morou. O William ainda levou o prêmio de melhor goleiro da competição e o ala e capitão da equipe Diego foi o melhor jogador do Campeonato Mundial de Futsal de 2024. Então, parabéns para todos. Agora a gente é hexacampeão. Agora só tá faltando o futebol, hein? Então, parabéns para todos os catarinenses. E nós aqui de Santa Catarina temos muita tradição no futsal. E prova disso foi essa conquista com muitos catarinenses. Júlia. Obrigada, Domi, pelas informações. Realmente esporte recheado. Amanhã você tá de volta, mas hoje à noite o pessoal pode esperar mais informação, é isso? Isso, tô no Tá Na Hora Santa Catarina, então a gente se vê amanhã. Mas pra vocês aí de casa, eu encontro logo mais. Tá certo, muito obrigada. Até amanhã. Até amanhã. Tchau, tchau. Vamos seguir agora, pessoal. Fernando? Mais um caso de feminicídio foi registrado em Chapecó. Uma mulher, 42 anos, foi morta a facadas pelo próprio companheiro. Logo após cometer o crime, ele fugiu do local. O repórter Felipe Bastos está chegando comigo ao vivo e tem todos os detalhes. Diga lá, Bastos. Estou sem retorno, pessoal. Bastos está sem retorno lá em Chapecó. Daqui a pouco eu volto a conversar com ele. Aí você está vendo as imagens do momento em que a polícia encontra um suspeito. Veja, policiais da DIC... A Divisão de Investigação Criminal, infelizmente, mais um caso de feminicídio registrado no Grande Oeste catarinense. O companheiro matou a mulher a facadas, fugiu do local. Logo na sequência, a polícia começa as buscas pelo suspeito na região oeste catarinense. Bom, assim que restabelecer o contato com o Bastos, eu trago ele novamente
para mais detalhes desta informação. Agora, um acidente que por pouco não virou uma tragédia em Joinville. Uma colisão entre um trem e um carro. Você vai ter as imagens deste acidente que vem do norte catarinense. Quem tem todos os detalhes é o Luiz Felipe, ao vivo, direto da cidade. Alguém ficou ferido, Luiz? É isso aí, Fernando. Por sorte, não. Não houve feridos, apesar do susto. Nós estamos no local deste acidente. Vou pedir para o Diogo mostrar que foi exatamente nessa linha férrea onde acabou acontecendo aqui na rua Copacabana, no bairro Anitta Garibaldi. O trem estava vindo nessa direção que o Diogo estava mostrando para a gente e o carro vinha subindo aqui. A gente pode perceber que está tudo sinalizado, está tudo ok, mostrando que tem a sinalização correta. E no vídeo, que é possível ver o momento deste acidente, o trem buzina em forma, né, de efeitos sonoros que estava passando e o carro tentou passar mesmo assim. Vou pedir para o Diogo mostrar para a gente de novo, esses pedaços de plástico aqui que estão aqui jogados ainda fazem parte ainda do carro, afinal o impacto foi grande e ele foi arrastado para aquele lado de lá, ficou daquele outro lado. Por conta desse acidente, o trem teve que parar para que houvesse um atendimento a esse motorista, mas por sorte ninguém feriu, uma imprudência que acabou sendo causada aqui em Joinville, o acidente entre o carro e um trem. Fernando Machado, eu volto contigo no estúdio. Muito obrigado, Luiz. Informação que vem do norte catarinense, o acidente envolvendo um carro e um trem por lá. Olha, o final do ano está chegando e começa agora o período de matrículas para a etapa 2025. A Júlia Matos está chegando com novas informações. Não sei como vocês vão fazer esse corte, mas a Júlia Matos está chegando com as informações. As inscrições que vão abrir agora até o ano que vem para as creches, dona Júlia. Isso mesmo, começa amanhã, Fernando. A Manu está chegando agora para falar com a gente, para dar os prazos e orientações para essas famílias, para as crianças que vão ter acesso a esse serviço. Bom dia, Manu. Dê mais informações para a gente. Oi, Júlia, exatamente. Começa amanhã, nessa terça-feira, então, o período de rematrículas das escolas da rede municipal aqui de Criciúma e também das creches da AFASC. Eu vou chamar o Mart, que tem as informações aí para o pessoal poder entender melhor, porque está separado certinho, em relação às creches e às escolas da rede municipal. A gente começa falando aqui, então, das creches da AFASC, que começa amanhã o período de rematrícula e vai até o dia 14. As matrículas por transferência, aqueles pais que querem mudar, então, os filhos, né? Então, é de 17 a 18 de outubro e as novas matrículas de 23 a 29 de outubro. Em relação às escolas da rede municipal, começa amanhã também e vai até o dia 25. Para os alunos novos, começa em 4 de novembro, mas a pré-matrícula tem que ser feita via site. Então, vai aparecer aí um QR Code no site criciuma.ieducar.com.br/pré-matrícula. Ali tem todas as informações, coloca os dados para poder já demonstrar o interesse para o ano letivo de 2025. Então, são essas duas situações, escola da rede municipal e também as creches. No caso das creches da AFASC, tem que ser presencialmente para os pais que quiserem fazer, então, essa rematrícula. Normalmente já é automático, né? O aluno que já está estudando, já está ali na creche, ele já vai ser confirmado, mas tem que ter essa confirmação dos pais ou responsáveis para poder ter direito a uma vaga no ano letivo de 2025. A gente reforça essa informação aqui de Criciúma. Volto com vocês no estúdio. Show! Obrigada, Manu, pelas informações. É importante que esses prazos, essas orientações sejam seguidas pelas famílias para que dê tudo certo, né, com essas inscrições. Obrigada, viu? Vamos seguir agora com algumas das informações, as principais informações, Fernando, no nosso SCC10. Tá chegando agora pra gente, passamos o final de semana falando das eleições. Provavelmente essa semana continuaremos falando das repercussões desse final de semana. A gente tem um pouco de todas as porcentagens da Grande Florianópolis, de todo o estado de Santa Catarina. Falamos um pouco sobre essa, temos aqui os comentários políticos da Sol, falando sobre esse mapa político, né? Não só essas brigas com os partidos entre um e outro, como que foi esse impacto, não só nas cidades catarinenses, mas também na Câmara dos Vereadores, por exemplo, como a gente trouxe hoje com o PC. E esse cenário deve seguir sendo analisado com as informações aqui no nosso SCC10. Claro, a gente está sempre aqui para receber as suas informações também, as suas
orientações, as suas perguntas e as sugestões de pauta, porque é daqui que a gente tira muitas das informações, muitas reportagens que chegam para você aqui todo dia no SCC Meio Dia. É isso, Fernando? Fechou, dona Júlia. Recado dado. scc10.com.br, o portal da notícia em Santa Catarina, atualização 24 horas por dia. Bom, por hoje era isso. Muito obrigado pela sua companhia nesta segunda-feira. A gente trouxe aqui um grande balanço do resultado das urnas, acompanhando região por região os eleitos, aqueles que ficaram no caminho, e desejamos a todos um ótimo trabalho. O sucesso do político é sempre o sucesso da população. Já adianto que amanhã os nossos comentaristas, o Roberto Azevedo e a Sol Urrutia, vão fazer uma análise também das principais capitais, as principais cidades do Brasil. Já que aqui em Santa Catarina a fatura está liquidada já no primeiro turno, não terá segundo turno em nenhuma cidade. Nós vamos olhar para outras cidades do Brasil. Júlia, equipe, valeu a parceria de hoje. Cuide-se. Até amanhã, 11h15 ao vivo. Tchau, tchau.